Com o fim do carnaval, começa a quaresma, período de 40 dias antes da Páscoa. Nesta época, aumenta o consumo de peixes e frutos do mar. O comércio já está preparado e com expectativa para faturar nas vendas. Na manhã desta quarta-feira, o movimento em algumas peixarias de Governador Valadares já estava maior. A procura pelos consumidores era variada. Tem que comer um bacalhau menos uma vez no ano, né? Já é tradição também, né? O pessoal comer um bacalhau agora na quaresma, né? Dourada, para fazer moqueca. É? Isso. E o senhor come essa moqueca tradicionalmente só na quaresma? Quais dias, me conta? É, só na quaresma, que eu gosto de comer. No dia de quarta-feira de cinza, que é hoje, entendeu? Tradição também é o que motiva o Paulo a comprar os peixes logo na quarta-feira de cinzas e manter o consumo ao longo dos 40 dias. O mecânico faz questão de trazer as filhas, as pequenas Mariana e Cecília, para desde cedo aprender sobre o costume da família. Já vem já desde a época de avó, pai, mãe, a gente sempre mantém essa tradição. E está passando para as crianças? Passando para as crianças, já trazendo para aprender desde cedo. Entendeu? E você a Mariana. Mariana, você gosta de qual peixe? Você sabe assim, você lembra? Filézinho. É? E por que você gosta de peixe? É porque não tem espinha. É? E você vai comer lá na casa da vovó hoje muito peixe? Bastante. Sim. É, você vai comer assim, que tanto? Carlos é proprietário de uma peixaria no mercado e aumentou o estoque de pescados para o período. O empresário conta que para este ano apostou mais em filés de peixes, que tem tido uma procura maior. Os preços variam a partir de R$ 43,90 o quilo. Hoje a gente investe mais nos filés de peixe, né? Porque o pessoal quer uma coisa mais prática, sem espinho, sem pele. Então a gente tem investido bastante em filés de peixe. É um peixe que está vendendo mais hoje. Entendeu? E também temos as tradicionais, né, que são surubim, as douradas do Belém, dourada do Pantanal, as piramotabas, a gente tem uma variedade muito grande. Uma boa notícia para os consumidores é que os preços de muitos pescados não sofreram reajuste. Os valores têm variado entre R$ 25,90 a R$ 45,90 os de água doce e de R$ 35,90 a R$ 119,90 o quilo os de água salgada. Nessa outra peixaria, o Pedro afirma que a expectativa inicial é de um aumento de 10%, mas vai se adequando de acordo com a demanda. A expectativa é de 10% a mais, mas se no decorrer da quaresma, dos 40 dias, a gente vê que vai evoluir, a gente pode acrescentar mais esses pedidos.